Para você que quer comprar qualquer coisa pela internet, sempre com o menor preço, instale nossa extensão no Google Chrome. Ele sempre vai mostrar quais as lojas estão mais baratas, os melhores cupons, compara preços na hora e te avisa quando um produto chega no valor que você quer. Instale a extensão e pague sempre mais barato. Olá. Não, não, não. Agora você tá mandando aqui seu título, mas a gente vai sorrindo, sei lá, tá. Você quer fazer. Chama por mim. Chama essa do jornalista, né? Isso. Aguenta, aguenta, aguenta. E o meu, qual que era o meu assunto mesmo? O seu era... YouTube, YouTube, vou mudar o... Vai, faz com a mão assim, olha pra câmera. Mas e a gente... É, faz assim, Dudu. Pode, sim, ó. Pode. Fala aí, galera. Vocês estão bonzinhos aí, meus filhos? E hoje um vídeo diferente, mais um vídeo polêmico aqui do Boteco Tech, com o nosso amigo Vertão, do Fala Vertão. E Casal Tech, Casal Tech e Caixa Preta. Nosso convidado especial, Ana Agonia. Mano, obrigado. Obrigado. Direto de Portugal. Obrigado. Já conhece ele, quem não conhece, vai estar o link aí. E o Felipe Becker, Bitec. Beleza, galera? Não, só isso, era só beleza. Hoje, galera, Boteco Tech, como são assuntos aleatórios, hoje a gente veio falar um pouco sobre os youtubers tech raiz estão morrendo. O que vocês acham? Estão morrendo? Estão acabando? Aquele jeito de fazer vídeo de raiz, tecnologia raiz, né? Do que realmente interessa. O review de stack. É. O review de 40 minutos, ninguém mais fala de processador, ninguém mais fala... Cara, eu acho assim, que é uma coisa que as pessoas hoje em dia não procuram... Você tem um público bem nerd mesmo, que quer isso, mas 80% do público hoje em dia quer saber mais se o produto é bom, se vale a pena, se dá pra tirar uma foto legal, e eu acho que é por isso que muito canal tá convergendo pra essa coisa mais de você ter um overview geral. E outros seguem, como o Nuno fez, que né, fez um shift aí pra uma coisa que é tecnologia, mas entretenimento também. Sim. Você passou por todos, né, Nuno? Desde o review mais técnico, até uma parte mais unboxing, e depois seguiu pra uma coisa mais de entretenimento, né? Certo, porque eu pensei na forma de rentabilizar ao máximo o tempo que eu gastava a fazer um vídeo. E antes eu gastava muito tempo a fazer um vídeo, hoje também gasto, mas tinha uma percentagem muito menor das pessoas que o viam. E então eu pensei, como é que eu consigo fazer chegar os meus vídeos a um número maior de pessoas, incluindo sexo feminino, em que antigamente tinha 99% das pessoas eram de sexo masculino. Como é que eu consigo fazer isso? Ou seja, tens que fazer uma abordagem e olhei uma abordagem diferente e olhei um bocado para a televisão, em que na televisão tens uma escala de programas bastante grande e vês os programas que têm mais sucesso, o que é? É entretenimento, porque as pessoas já têm às vezes a vida triste e não sei o que querem, e querem ver algo que lhes suba o ânimo. E então usei um bocado isso, que eu também sou assim, não estás ali... Claro que encaras uma personagem, estás sempre num modo mais acima do que estás na vida real, mas a verdade é que assim eu consigo rentabilizar mais o tempo, porque vou chegar com o meu trabalho a mais pessoas, ou seja, estou a fazer na minha hora, não estou a dizer que seja o correto, mas para mim é... Aquele tempo que estou a despender, tu consegues chegar a mais pessoas. E então, foi essa uma das soluções. A própria a plataforma, né? Eu acho que ela foi fazendo muitos youtubers convergirem para algo mais curto, não tão técnico. Porque o cara que quer especificação, coisa bem técnica, é um nicho muito menor ainda, né? Sim, você está segmentando. Então, e a plataforma já não ajuda, né? Quando você não tem um bom engajamento, boas visualizações para você crescer. Claro. E aí você acaba migrando para algo que atraia mais massa, como você fez com entretenimento, né? Exatamente. Eu acho que é importante ter os dois tipos de conteúdo hoje na internet. Sim. Tem que ter o canal mais técnico, para aquele público que gosta de saber a especificação. E o que vai comprar. E o cara que quer saber aquele detalhezinho. Porque a pessoa quer comprar, não quer ver uma pessoa que está ali até a jogar piadas com aquilo. Quer ver, bem, o processador é X, exatamente, vamos jogar isto, joga bem, rola bem, autonomia, o modo do também, vocês fazem isso também muito bem. Mas esse é o público geek, é o público que quer ver especificamente aquilo. Estás a perceber? E aí para crescer fica difícil. É. Exatamente. Mas o bom do YouTube é isso, é porque você tem, assim, como é uma plataforma aberta, você encontra de tudo. Desde o cara que vai falar da tecnologia do processador até uma coisa que mostra o produto, mas uma forma mais de entretenimento ou só um unboxing. Mas eu não sei como é que é lá o público em Portugal, porque, por exemplo, aqui no Brasil... O pessoal que, eu sinto isso, que acompanha o canal desde o começo, muita gente reclama. Fala, pô, Becker, você não tá quase mais fazendo review, tô sentindo falta, você fazia uma coisa mais detalhada, hoje em dia tá mais unboxing e tal. O público de Portugal lá é mais fanático pra essa parte técnica, o pessoal reclama ou o pessoal aceita bem? Há também as duas vertentes. O problema aqui é o seguinte,
nós estamos num processo, imagina, eu de forma séria, que sejam 4 anos no YouTube, o que é que acontece? Aquelas primeiras pessoas que te apanharam no início reclamam hoje porque não estás a fazer aquele mesmo conteúdo. Mas também tem outra vertente, que é, num espectro de 1 milhão de seguidores, é normal haver pessoas a dizer, a queixarem-se que falta isto ou que falta aquilo. E uma coisa que eu aprendi com o tempo, tu tens que aceitar isso. Sim, e compreender, porque as pessoas estão lá. Porque se as pessoas não quisessem ver, entendem, nem sequer viam. Mas as pessoas, mesmo assim, estão lá e dizem, não, mas eu gostava disto e disto e disto. Eu gosto de ver este vídeo, mas eu gostava. Ou seja, as pessoas estão a opinar em relação ao teu conteúdo. Mas tu não consegues agradar a todos. É possível. Com quantos mil inscritos? Não, eu arrebentei, pai, com 150 mil. 150 você começou, hoje está com mais de 1 milhão. Sim. Então a convergência grande, é muito maior. A grande massa do seu canal já está acostumada com o conteúdo que você traz hoje. Aqueles 150 mil, sim, alguns. Com certeza que gostam de coisa mais raiz, pode não estar mais te seguindo. Claro. Mas boa parte desses 150 mil continua te seguindo e se adaptar ao seu novo formato. É, eu mesmo, um exemplo, quando eu fazia review, era... Pegava um aparelho, fazia 2 vídeos daquele aparelho de 40 minutos cada um. Era processador, era tudo. Galera, não converte, a galera não fica assistindo. Aí você vê o cara falando assim, ah, você mudou um pouco o seu estilo, não gostei, tô me desinscrevendo. Pô, você perdeu o cara, aí você vai ver lá por dia. Você perde 50 inscritos e ganha 1.200. Uhum. Pra um lado você vai ter que optar. Eu vou continuar fazendo vídeo pros 50 que saíram ou pros 1.000 que vão chegar? Mas tu tens noção que se fizesse esses vídeos, iria ser pior. Porque não ias ter as... E tu sabes perfeitamente, eu lembro perfeitamente quando falávamos em algumas aplicações, era do ponto. Em quando falávamos na aplicações de transformar, fazer personalização, era o Dudu, era vídeos do Dudu. Não é? E toda a gente. E agora hoje, isso é visto? Não. Não existe mais. Exatamente. As pessoas às vezes culpabilizam-nos e dizer, tu mudaste. Não, a própria sociedade, a própria plataforma mudou e nem toda a gente quer ver as mesmas coisas que viam antigamente. Sim. Há uns 2 meses atrás eu voltei a fazer, quero voltar para a série de Tesca, galera. Exatamente. Sim. Mas eu comecei, voltei a fazer aplicativo, eu quero voltar a fazer, mas é aquilo, é a minoria. Então, eu perguntei para gravar um vídeo que pode alcançar muita gente, eu foco na minoria que vai gostar, beleza, mas... É porque uma coisa que o pessoal não vê, assim, o YouTube é um negócio que a gente vive de YouTube, então é um negócio como qualquer outro. A gente tem uma... Assim como o canal, as pessoas mudam, com o tempo você muda os seus gostos, as suas coisas, e o canal também muda. Então, o que todos, o Dudu acabou de todos, falar. Todos os negócios, todas as áreas de negócios, todas vão evoluindo. Exatamente. Nos carros, na alimentação, as que não evoluem morrem. Exatamente. E se a gente continuasse a fazer exatamente a mesma coisa, hoje toda a gente ia lembrar, eu não na agonia, mas já ninguém ia ver. Eu tenho canais no YouTube em Portugal, que se foram gigantes, continuam a ser gigantes, mas já ninguém os vê, porque estão exatamente no mesmo registro. E se tu não evoluís, tu próprio cresces, tens barba, percebes? Muda, tu não podes estar sempre, não é? Tens que mudar, tens que fazer isso. E hoje você faz um conteúdo que eu diria que engaja mais. É, né? É tudo a questão de estratégia do canal. Exatamente. E quando a gente fala de um produto, alguma coisa, tem muita busca orgânica, né? Certo. Mas não necessariamente o cara se interessa por assistir o próximo vídeo que vai ser de um outro produto. Exatamente. Né? Mas quando você muda para sempre linkando tecnologia como não faz, né? Mas eu vejo hoje o seu canal como mais um canal de entretenimento e curiosidades. Exatamente. Com um link para a tecnologia. Exatamente. Mas você quer atrair o cara para o próximo vídeo e falar assim, o que ele vai trazer agora? Exatamente. Qual é a maluquice que ele vai trazer? Exatamente. É mesmo isso. Né? É mesmo isso. Vai qual lugar que vai aparecer? E aí o cara chegou ali e ele vai assistir o próximo vídeo, independente do que você vai trazer. É diferente quando você opta por fazer, por exemplo, uma série de personalização, que você atrai só o cara que... faz personalização. O cara que está ensinando a personalização no Android, o cara que já tem a iOS, ele nem vai ver. Claro. O universo de tecnologia é muito pouco. Claro, mas atenção, o que eu acho é que todos são necessários. Certo? Sim, exatamente. Sendo aquele ou aquele que tenha mais... Não interessa. O nível de importância são todos iguais. Não, porque tu, de vez em quando, vais querer comprar um smartphone e não vais ver um vídeo do Nuno Agonia porque o Nuno está ali a fazer uma abordagem diferente. Bem, queres ver se aquilo realmente fez o jogo, como é que é o som, como é que é tudo. E, por exemplo, vai ver o teu canal. Percebes? Sim. E isso é tudo necessário na plataforma. Tudo tem espaço, mas para quem cria o conteúdo, a galera tem que entender que uma hora você tem que priorizar. Claro. Na verdade, é um negócio, né? É um equilíbrio, você tem que encontrar um equilíbrio assim, você tem que ver o que, que o público está procurando, ao mesmo tempo uma coisa que você não deixe de falar a verdade, acreditar no que você está fazendo e gostar do conteúdo que você está fazendo. Porque assim, a gente vê assim, alguns canais que às vezes convergem
para um tipo de material que o cara não gosta de fazer. O cara tá fazendo porque tá na moda e ele quer fazer. A gente já teve um youtuber recentemente que falou isso, né? Que fez um vídeo falando, ó, eu tô fazendo os vídeos aqui, mas eu tô fazendo por fazer. Eu não gosto disso, eu vou voltar a fazer o que eu gostava. Então, quando você consegue encontrar um ponto de equilíbrio que é a necessidade do negócio versus o que você realmente acredita e traz view, é um ponto bom, entendeu? Eu acho difícil você começar a fazer um conteúdo que você não acredita e que você tá fazendo só porque você quer gerar view ou gerar dinheiro. Por exemplo, se o Nuno gostasse de parte técnica mesmo, ele começa a fazer uma coisa mais de entretenimento, mas não tá feliz com aquilo. Aí a gente começa a ver o Nuno fazendo, misturando o iogurte com a moeba. Fazendo... Eu sou uma foca aqui, ó. Seria legal o Nuno fazer um vídeo assim, ó. Mas tem espaço pra caramba. Não, mas se ele gostasse, tudo bem. Mas é um ponto de equilíbrio, entendeu? É super importante, porque nós temos cá vídeos que dá views fácil. É, exatamente. A gente sabe. Sim. Só que lá está, tu identificas com aquilo. Não, vai transmitir mesmo aquela coisa de que ele só está a fazer isto por views. Não, não faz sentido. E isso é contra ti, contra as pessoas que subscrevem, não faz qualquer sentido isso. É... E você não vai conseguir manter aquilo por muito tempo, né? É. Opa, isso já não é YouTube, para isso eu estava a trabalhar noutro sítio. Estás a ver? Estava a fazer algo que não gostava. O YouTube permite-me fazer algo que eu gosto. O bacana é que eu acho que todos aqui, quando entrou no YouTube, entrou como negócio, uma grande maioria, eu entrei como negócio, o Juliano já falou que entrou como negócio. E entramos porque nós gostamos também, né? Sim. Não, é. É uma paixão, é um negócio que eu gosto. A gente precisa das views, né, galera? A gente tem, sim, precisa, mas a gente também não tem que fazer o que gosta. O fora não é hipocrisia, negócio de, ah, você faz pra ter views. Lógico. Porra, eu tenho um canal no YouTube. É isso. Se não fosse pra ter views, é, eu tinha no YouTube. É lógico. Eu estou aqui e mostravas na tua casa, a tua família. Uma coisa que é interessante, é igual, pra quem não sabe, eu tô montando um outro estúdio, uma produtora agora, que eu falo assim, mais coisas... relacionado um pouco à moda. O foco vai ser tecnologia, curiosidades, enfim. Porque as coisas mudam. Um grande exemplo, Nuno. A gente conversa desde os 3 mil inscritos. É verdade. Eu lembro uma vez que falei... Nós devíamos ter essas conversas gravadas, era muito giro. Pô, era. A gente conversava muito, cara. E uma vez o Nuno só aparecia a mão. Eu falei, é verdade, cara, era assim só com a mão. E mostrava, eu falei, cara, você é um cara gente boa. Deixa as pessoas se identificarem com você. Isso é verdade. O Dudu foi 80% do peso de ter mudado... só a mão e um smartphone e de repente aparecer a cara. A gente falou isso aí. Não tá me devendo, hein? É verdade. Aí você viu como que é a mudança. Aí o Nuno fazia uns reviews muito legais. Sim. Era um pouco longo. Sim. Mas os takes perfeitos, um negócio diferente. Era bonito de ver, era agradável ver. Aí dava o quê? 20, 30 mil quando muito. Aí galera, o público tem que entender, galera, que chega uma hora, você começa a estressar com isso. É. Aí hoje o Nuno, em termos de gravar, tem menos trabalho pra gravar. Tem muito mais reconhecimento, muito mais views. E aí, você acha que ele vai atender o... E tem uma coisa, e continua feliz. E divirto muito mais. Sabe? Não, e continua feliz. Antes, muito mais feliz. Exatamente. Antes havia aquela pressão de tem que ir assim, fazer estas filmagens, montes de filmagens. E agora... Vamos começar! Estás a ver? Põe fogo no teclado, que eu já disse. Exatamente! Diverti mal, meu? As pessoas têm que entender que por trás do cara que você está assistindo, tem uma pessoa. Às vezes a gente não está feliz ou está cansado. Ou aquele formato pra gente, né? Mas isso é o mal das redes sociais. Em todo lado. Tu vais, tu vês um post no Instagram, toda a gente tem uma vida de sucesso. Sim. Todos felizes. Comida atrás, carro atrás que nem é dele. É. Mas depois daquilo... E sem falar quantas fotografias não são tiradas antes daquilo. Para sair aquela, mais ou menos. Estás a ver? E é isso, as redes sociais às vezes transmitem uma verdade falsa. Totalmente. E as pessoas têm que ter noção que isto é um trabalho, mas a vantagem deste trabalho é tu fazeres algo que tu gostas. E se você não gostar, você cansa, porque é isso que você falou. É impossível. Você gostando, você cansa, velho. Passar de 600 vídeos, ou 700, 800, impossível. Tu estás aqui a sorrir, impossível. Isso que você falou, por exemplo, que você fazia os vídeos, dava um pouco de vídeo, você tava cansado. Você já tava naquele esquema, tipo, puta, eu tenho que fazer take do produto, nossa, tô cansado. Você começa a ficar com preguiça de fazer aquilo. A partir do momento que isso começa, você tem que encontrar a equação do tipo assim, não, eu preciso fazer o que eu gosto, preciso voltar a encontrar a felicidade, porque senão eu não vou... Tu tens que estar constantemente pressionar-te para fazeres algo que gostes, mas que consigas ter mais alcance. Galera, o papo aqui tá bom. Queria agradecer a Asus, que hoje é o lançamento do Zenfone 5. A Asus trouxe o Nuno aqui, ó. O Zenfone 5. Vai ter mais links aí de tudo. E eu até vou fazer uma tatuagem aqui. E o 5? O 5 aqui, né? Tá gravado, viu?
uma pessoa da asa aqui, ele já vai cobrar. Tá gravado, tá gravado. Logo. Vai ter o vídeo ali no Se Tatuar, aquela. Bom. Antes e depois. Deixa eu fazer esse vídeo em Portugal. Nós na mesma, mas agora vocês em Portugal. Ó, vamos marcar. Parece hora, mas eu vou marcar. Não, vamos deixar, vamos criar um PayPal. Vamos criar um PayPal para ajudar. É fácil em Portugal. Tem bom tatuador aqui em São Paulo? Oi? Tem bom tatuador aqui em São Paulo? Aqui tem. Está gravado, logo vou ter a ideia aqui em Portugal comendo qualquer comida. Bolinho lá? O que quiser. Bacalhau. Em Portugal, é nós no botecão. Muito bom. Aproveitando, tem uma lista aí do... A playlist, né? Do Boteco Tech. Todos os vídeos que a gente faz, em todos os canais. Meu, tem muito conteúdo legal, muita polêmica aí. O link tá aí na descrição de todos os canais também. E galera, valeu. Obrigado. Portuguesa, com certeza. Não é com certeza uma casa portuguesa.